tempo do jogo de amanhã? Olha, a gente que vem lá de BH não esperava um tempo assim, né? A gente esperava um clima mais seco. Acabamos sendo surpreendidos, mas já deu para conhecer um pouco o gramado, um pouco do clima aqui, treinando hoje aqui. E as expectativas são boas, a gente sabe da dificuldade de jogar aqui, é uma equipe, se não me engano, acho que é atual campeão, né? É. Tem um elenco qualificado e a gente espera um jogo muito difícil, muito equilibrado. E é um jogo que a gente tem que entrar muito atento para não ser surpreendido, né? Jogando na casa do adversário. E com uma equipe que, acho que por nada que foi campeão do Acre, né? Então tem que entrar ligado, entrar focado para não ser surpreendido. 2012 você foi contratado pelo Rio Branco, mas não chegou a jogar. Alguma lembrança daqui do Acre? Olha, a lembrança que ficou, até a minha passagem foi curta, né? Eu fiquei um mês só aqui, então a lembrança fica os amigos que eu deixei por aqui. Até vou reencontrar alguns aí, hoje à noite eles vão no hotel para a gente bater um papo. Então, acredito que a maior recordação que tenho daqui foi as amizades que fiz.